ESPN Sports. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809. De volta com o RCN Sports desta quinta-feira, meu amigo. Preste bem atenção nesta data. 13 de março de 2022, Três Lagoas vai entrar para a história deste país e deste estado. É a primeira prova de natação de águas abertas. Eu estou recebendo aqui o Thiago Rodrigues e o Tenente Cândido do Corpo de Bombeiros, aqui do 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros, para falar para a gente aí sobre esta prova. Como, Tiagão, parceiraço, valeu, muito boa tarde, obrigado pela sua vinda. Começo com você. Explica para este povo o que é uma natação, uma prova de natação em águas abertas. Boa tarde novamente. Natação de águas abertas é uma prova que participa e pode ser praticada em rios, lagos, e neste ano, dia 13/3, nós faremos no Rio Sucuriú. Já temos mais de 80 inscritos, é uma das maiores provas do estado e nós estamos vindo com tudo. Equipes do interior de São Paulo, Paraná, Rio Grande do Sul também está vindo para cá, muita gente vindo. Ô diretor, inclusive diretor, pode pôr na tela essas imagens que nós já fizemos. A captação lá no Sucuriú, para vocês terem uma ideia do cenário lindíssimo que é Três Lagoas, onde os atletas vão se desafiar aí nesses dois percursos. Tiagão, fala pra gente aí desses dois percursos e como será sinalizado. A prova vai contar com dois percursos, de 1 quilômetro, para o pessoal mais iniciante, e 3 quilômetros também. O percurso vai ser delimitado com boias, um perímetro todo assegurado pelo Corpo de Bombeiros, que vai estar nos ajudando com a parte total de segurança. E... show de bola. É show. Deixa eu falar com o Tenente Cândido agora, aproveitar aí, já que esse falou do percurso de 3 e de 1000 metros. Galera, depois que a Marcela foi medalha de ouro nos Jogos Olímpicos lá, essa vontade, a galera que faz natação, falou assim, por que não realizar uma prova aqui em Três Lagoas, diante deste cenário que nós temos aqui, diante deste paraíso que nós temos aqui, é no quintal da nossa casa. Então resolvemos aí movimentar essa galera que gosta da natação para fazer essa prova aí de 1000 e 3000 metros de natação de águas abertas. Agora, Tenente Cândido, muito obrigado pela sua vinda também, boa tarde. É bom ressaltar que a prática esportiva requer cuidados e no dia do evento vai ser assegurado aí pelo 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros. Boa tarde. Boa tarde a todos os telespectadores, ouvintes. A gente, em parceria aí com o Thiago, ele, quando resolveu fazer a prova, essa prova era para ser feita lá no início, no ano que iniciou a pandemia, E a gente adiou por conta da pandemia, até porque estava tudo proibido. E o Corpo de Bombeiros Militar, através do 5º Grupamento de Bombeiros, a gente vai estar dando todo o suporte para a prova, a gente vai estar fazendo a segurança no dia do evento, juntamente com os parceiros que a gente já está contactando aí, que a gente sabe que tem um conhecimento já da área, Então a gente vai sim fazer toda a segurança do evento. Agora, Tenente Cano, parece que lá no, aqui no 5º Grupamento a gente tem um militar que é triatleta, vai competir no dia ou não? O Rony é inspiração para todos nós, A gente vai começar a conversar com ele de corrida, não dá para conversar. Falar de água com ele, parou. Falar de bike, então, ele espanca. Não, o Rony é uma inspiração, ele é triatleta, Ele tem aí altas conquistas aí no esporte do triatletismo do Brasil e já está classificado até para uma prova de duatlon no exterior. Que legal! A gente sempre está em contato com o 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros, principalmente na época do verão, já para falar de segurança nessa questão aí de água. Então, hoje, quando a gente foi resolver falar desta prova que acontece aqui em Três Lagoas, a gente também resolveu buscar aí, trazer o Tenente Cândido do 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros, justamente para você que está em casa aí, já falar assim, poxa, é uma prova que não é para qualquer atleta, não é para qualquer tipo de pessoa iniciante, porque é uma prova de natação, a pessoa tem que ter já um conhecimento, tem que ter já um tato com a água.
Pessoas que nadam em piscina e vai nadar nas águas abertas, é totalmente diferente o ambiente. Por isso a gente trouxe o Tenente Cândido para falar aí justamente. Porque agora, final de semana, calorão vai pegar e o pessoal gosta muito de ir lá para o lado Cascareiro. Tem que tomar cuidado, né, meu Tenente? Então, sempre procurar, a gente fala por dezenas, centenas de vezes, né? A gente sempre tem que procurar locais onde tem a sinalização de segurança, onde tem os guarda-vidas. Por quê? Porque a gente sabe que um descuido, a gente pode ter uma tragédia para uma família, né? Então a gente, nessa prova, a gente vai estar fazendo toda a questão da sinalização. Os atletas vão ter um balizamento aí que, eu conhecendo o Thiago, a gente sabe que vai ser coisa de outro mundo, uma segurança tranquila. E mais ainda, quando a gente fala de sinalização de segurança, não é só sinalização de acesso, sinalização de delimitação de área, também de profundidade, dos riscos que tem que ter, até riscos submersos a gente tem que sinalizar por conta disso, entendeu? Tá certo, Tenente, muito obrigado. Passa aqui pro Thiago. Ô, diretor, vem aqui, diretor. Eu vou pedir pra você dar uma pausa aqui naquela imagem aqui, ó, quando a gente tá nadando. Deixa eu passar aí. Esse canal aqui é fenomenal, o melhor canal do Brasil. Diga, ó, meu, deixa pra lá. Pode acelerar um pouquinho, diretor? Aqui, diretor, para. Você consegue pausar aquela imagem? Só pra mim falar um negócio aqui pro pessoal de casa. Aqui, ó, pode, essa mesmo, pode pausar aqui. Aí, ó, pausa. Pausa, infeliz. Não vai pausar. Não sabe o que é pausa, né, diretor? Obrigado. Eu tô pedindo só pro senhor pausar, meu diretor, eu te amo. Diretor, você é lindo. Obrigado. Aí, diretor, obrigado. Gente, isso aqui se chama boia de segurança. Tá vendo? Laranjadinho, verde, são boia de segurança. Por que que ela serve? O que que ela serve? Ela serve justamente como sinalizador para que embarcações possam ver que tem atletas nadando e também ela dá a segurança para o atleta. Vocês podem perceber que quem fez a foto está numa embarcação, porque nesse dia aí que a gente foi fazer essas imagens, a gente levou uma embarcação justamente também para fazer a segurança dos atletas que estavam nadando no Rio Sucuriú. Então, meu amigo, não tem nada assim de chegar, pular e fazer, não. É tudo bem calculado, são pessoas experientes que sabem o que está fazendo. Inclusive, isso aqui, deixa eu mandar um abraço para o Sargento Antunes, ultramaratonista aquático. O cara nada 24 km na água, é um monstro na água. Aqui, quem tá aqui comigo aqui na frente aqui é a Cíntia, triatleta, tá se preparando agora em março, inclusive. Acabou essa prova das águas abertas aqui em Três Lagoas, vai pro Rio de Janeiro participar da sua primeira prova de triatlo. E aqui, titio, chuta, ó, camisa 10, pai, é nada, é o pai aqui. Thiagão, para a gente encerrar, onde é que eu faço as inscrições? As inscrições serão feitas pelo site WX, né, wxassessoriaesportiva.com.br. Também temos informações pelo Instagram, lá você vai conseguir acessar pelo link e fazer a sua inscrição. Show de bola! Então segue aí, arroba Travessia do Sucuriú, é no Instagram, segue lá no arroba Travessia do Sucuriú, todas as informações desta prova que vai ser um sucesso. Fechou? Mais de 80 atletas já estão inscritos. Atletas do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, São Paulo. Esse interiorzão de São Paulo vai descer em massa. Aí dou um recadinho para os meus amigos políticos, prefeituras, secretarias. 80 atletas, tá? O Brasil vai vir aqui em Três Lagoas. Ô, meu amigo, tem que mandar um abraço pro Juninho da Brasil, que também é parceiro aí desse evento. Prepara o restaurante, titio. Prepara o restaurante e também os hotéis, porque depois que nadar, meu amigo, olha, meio dia 46, desde as 5 da manhã. Aí você faz uma prova de natação, rapaz, um boi é bem pouquinho, viu? Então, Juninho da Brasil, um abraço, obrigado por você ter abraçado a causa. O Netão da Aqua Vida também abraçou a causa, a Human, que está organizando o 5º grupamento do Corpo de Bombeiros
dando todo o suporte de segurança. A Polícia Militar Ambiental do capitão lá, Gabriel, que vai também estar no dia ali, só para fazer aquela segurança também, que nós já vamos estar com o quinto grupamento, mas a Polícia Militar Ambiental também estará presente aí para assegurar que essa prova vai ser um sucesso. Aqui na câmera 3 já, diretor. Tiagão, obrigado, meu irmão. Sucesso. Valeu, Zé, obrigado. Tenente, valeu. Galera, meio-dia e 47, hein? Cavalo que anda, filho. É cavalo que come. Tchau, até amanhã. Tênis Sports. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809.